I was blind, but now I see. Bom dia, boa tarde, boa noite, sejam bem-vindos a mais um programa que ainda está prestes a começar. Aqui falamos sobre vários temas, finanças, investimentos, vida, saúde e cripto, de uma forma simples, onde menos é mais e melhor. Não façam like, não se inscrevam, o motivo deste canal é meramente informação e, como um aviso legal, não sou nem quero ser conselheiro financeiro, pelo que nunca devem investir mais do que aquilo que estão dispostos a perder e devem sempre consultar várias fontes até tomarem algum tipo de decisão, principalmente se ela for de ordem financeira. E hum, vamos falar sobre um homem muito pouco conhecido na maior parte da. Da visão das pessoas quando se fala em bilionários. É alguém que eu já sigo há muito tempo e reconheço muita validade no mercado, principalmente em termos de finanças, apesar de ele ser de uma área completamente diferente, só depois é que se tornou um especialista na área das finanças. Matemático, de carreira educacional, mas mais do que isso, há uns pequenos, grandes pormenores sobre esta pessoa. Poucas pessoas conhecem e que fazem dele, nos últimos anos, diria eu até quase nos últimos uh, 30 anos, o melhor investidor de todos, todos os tempos. E um, o que eu utilizo como facto para dizer que ele é o, um dos maiores investidores de todos os tempos, automaticamente o que surge na cabeça das pessoas é, é, é nomes como Warren Buffett, é nomes como Ray Dalio. Que tem em a sua reputação, um, que não está colocada em causa de maneira nenhuma, mas a realidade é que uh, este homem de quem eu vos vou falar tem um um, um um registro absolutamente brutal. E de quem é que eu estou a falar? Não estou a falar mais do que Jim Simmons. Quem é que é Jim Simmons? Bem, uh, basicamente, Jim Simmons. Nasceu a 25 de abril de 1938, matemático, como eu disse, americano, que se tornou depois um gestor de fundos e tornou se bilionário e filantropista. Ele é conhecido como um investidor quantitativo desde pelo menos 1982 e criou e fundou uma empresa chamada Renaissance Technologies. Isto porque a maior parte do, dos investimentos que ele começou. Um, e acabou por fazer e tem feito nos, nestes últimos anos, tem sido a base de empresas de tecnologias e tem que se dar muito bem. Nos últimos anos, nós temos visto uh, pessoas como uh, Warren Buffett, uh, desde a crise de 2008 e Ray Dalio, a terem uh, grandes ganhos, mas ao mesmo tempo perdas uh, em anos intercalares. E a razão pela qual eu digo que Jim Simmons, que ninguém conhece, uh, não é um nome tão. Tão vulgar como Warren Buffett e Ray Dalio, é que o seu registro em termos de investimentos é completamente fora do normal. Um, aliás, o registro desde um, 1988, eu vou repetir, desde 1988, é uma média de 39% por ano com lucros superiores a 104 bilhões. De dólares. Isto uh, significa que todos os anos este, esta empresa, uh, Renaissance Technologies, tem reportado lucros. E obviamente que há anos mais do que outros, mas sucessivamente e consecu consecutivamente, de uma forma uh, totalmente sustentável, Jim Simmons tem uh, levado uh, a lucros recordes que não há mais nenhuma outra pessoa, nem fundo, nem investidor, nem uh, Warren Buffett, nem Ray Dalio, que tem este tipo de registro. E, no entanto, ninguém o conhece. Ele, ele leva uma vida muito, muito uh, recatada, uma vida muito privada, apesar dele não ter nada de... de, de como, como pessoa, de tudo aquilo que eu estudei já há vários anos, de Gene Simmons, ele parece-me ser uma pessoa que não se acomoda a nada. Aliás, ele teve nos seus inícios um, um dos primeiros empregos que ele teve foi de varrer uh, estabelecimentos. E ele dizia que adorava esse trabalho simples, porque enquanto varria, ajudava a pensar. Um, e foi dessa forma que ele foi querendo cada vez mais. E hum, sempre teve uma tendência para investimentos de alto risco, mas de uma forma muito diversificada. E, hum, e sem sombra de dúvidas que ele, ele, ele tomou uma iniciativa muito, muito perigosa, mas de alguma forma foi aquilo que ele diz que na altura foi um risco calculado isto porque ele hum, sustentava todo o seu serviço, todas as suas ideias com a matemática e o facto de ele ser matemático. Mas a realidade é que ano após ano após ano após ano, pelo menos desde 1988, o seu registro tem sido uh, sempre de lucro, coisa que mais nenhuma outra uh, uh, personagem ou instituição ao fundo pode eu dizer que o fez, uh, e Jim Simmons fez. Uh, isto leva-me a falar nesta, nesta personagem por que razão. Primeiro porque eu gosto de o seguir já há bastante tempo. Depois porque acho que deveria de haver mais informação sobre, sobre este sobre esta personagem e não há ninguém o conhece. Ele é apenas o 21º homem mais rico dos Estados Unidos, mas, mesmo assim, nada impediu com que ele se mantivesse recatado em termos de entrevistas. Não há muitas entrevistas com, com James Harris Simmons. Um, ele foi professor de matemática e ele foi, depois, presidente do Departamento de Matemática da Universidade de Stony Brook. Um, isto entre 1968 e 70. Um, e um, algumas curiosidades sobre a vida dele, ele tem três filhos, mas perdeu dois, dois desses, dois desses filhos. Também a Fundação Siemens onde já doou mais de 100 milhões de dólares para diferentes projetos, tanto a nível de ciência como de saúde e projetos na área da educação, contribuído de uma forma muito permanente e consistente para para várias várias causas humanitárias. Independentemente disso, existe de facto uma controvérsia que faz parte da história de Jim Simmons, que foi em 2014, onde Simmons foi sujeito de facto a uma condenação bipartidária pela Subcomissão Permanente de Investigações do Senado dos Estados Unidos pelo uso de técnicas complexas que ajudaram de alguma forma a proteger aquilo que era a forma como eles investiam diariamente no mercado das ações. Que, de acordo com eh, algumas regras dentro do Senado, supostamente deveriam ser taxadas impostos sobre rendimentos eh, de mais-valias, que não foram cobradas à Renaissance Technologies. E ele conseguiu, dessa forma, evitar mais de 6 mil milhões de dólares em impostos. E, de alguma forma, houve quem visse isso como um disfarce nas, nas transações diárias que ele fez, uma vez que ele não considerou aquilo como transações via, diárias, mas sim como investimentos a longo prazo. E ele conseguiu provar uma parte dessa, dessa controvérsia que surgiu. E, e dessa forma, foi, foi sujeito às regras dos Estados Unidos de IRS. E existiu bastante controvérsia nessa altura relativamente a forma como tudo foi gerido, mas a realidade é esta: a realidade é que ele conseguiu hum, ultrapassar essa situação e ainda hoje continua hum, a ter um fundo de investimento que é, hum, em termos de performance, o melhor de todos os tempos. E a realidade é que é muito difícil neste neste tipo de mercados de alto risco ser muito consistente e só Jim Simmons o conseguiu há quem uh, chega ao ponto de dizer que Jim Simmons uh, está a fazer um Ponzi scheme eu não me acredito nessa nessa possibilidade não uh, pela sua reputação mas sim uh, porque se fosse um Ponzi scheme ele já tinha sido descoberto de certeza absoluta há muito tempo da mesma forma como foi descoberto o, o, o Ponzi scheme de Madoff o bastante conhecido um, bilionário que na altura Conseguiu várias heranças de várias pessoas da mesma forma que Jim Simmons também tinha ou, portanto, o seu fundo de medalhão que, onde só podiam investir pessoas exclusivamente funcionários ou as suas famílias e mais ninguém poderia investir. No caso de Madoff foi completamente diferente e foi possível de facto. Detectar-se no caso de Madoff uh, graves problemas de, de, de entradas e saídas que simplesmente nunca aconteceram, e daí o ponto de de Madoff. Mas que no caso de Jim, Jim Simmons nunca, um, nunca foi possível sequer detectar este tipo de situação, e portanto não, não me acredito nessa, nessa teoria. Acredito sim que, um, como muitos dizem, Jim Simmons foi a única pessoa a conseguir. Um, ganhar no casino que é Wall Street e por isso eu acho que ele tem mérito uh, neste aspecto sem sombra de dúvidas. Termino com uma citação que ele uh, um, usou numa entrevista. Ele disse God gave me a tail to keep off the flies, but I'd rather have no tail and no flies. O que isto quer dizer, portanto, traduzido à letra é que Deus deu-me uma cauda para afastar moscas, mas eu preferia não ter cauda nem moscas. E o que eu entendo Desta frase que ele usou e tendo em conta a sua vida pessoal, que, que, que eu acho que não correu exatamente como ele queria, porque ele perdeu dois filhos, eu acho que o que ele está a dizer é que a vida é muito injusta e que a idade tornou-o de alguma forma amargo, e ele decidiu por isso contrariar um bocado o sistema que estava implementado isto é apenas a minha opinião mas eu acho que ele de facto estava a considerar que Deus não só não é real como ele não entende o sentido caótico que muitas vezes a vida acaba por tomar achando por exemplo que se ele próprio fizesse o trabalho de Deus provavelmente conseguia organizar melhor o mundo isto porque o mundo para ele tornou-se irracional injusto isto é apenas a minha opinião e um, espero que fiquem a conhecer melhor a vida de Jim Simmons e que tenham de alguma forma encontrado aqui um, não o maior, mas um dos melhores investidores de todos os tempos no mundo das finanças. Um bom Carnaval, uma boa Páscoa, um bom Natal e adeus! Uh, we... Renaissance is 100% model driven. No trade is ever made because someone walks into the trading room and says, "Hey, let's buy IBM. Uh, it's a sure winner," or anything like that. Uh, or, you know, we got too much uh, Google. We got a short. Got a, uh, nobody does that. It may be that we had too much Google, but nonetheless, uh, he might have been right. But uh, it's just what the model says, and that religious sticking to the model is the only way you can run such a business because you cannot simulate that guy who walked in and said hey let's uh, google's too high let's sell it how can you simulate that you don't know what might have happened but you can simulate a, you can come up with a model or a new predictor and you can simulate it in the past and see how did it do you get smart people together uh, you give them a lot of freedom, create an atmosphere where everyone talks to everyone else. They're not hiding in a corner with their own little thing. They talk to everybody else. And you provide the best uh, infrastructure, the best computers and so on that people can work with, and make everyone partners. So that was. The model that we used in, in, in Renaissance. <laughs> and go on to something else, and, and that's a decision that we've all made at one time or another. But uh, persistence has a lot of value, and something that's really worthwhile can take a lot of time to come to fruition, and you ought to have patience uh, if you believe in something.